Hello, welcome to my gameplay. This is actually the first time I'm doing a voiceover. I'll start by explaining the game mode. So basically we have 3 buildings that need to be conquered in sequence. One team starts defending and goes back as the objectives fall. The other team will attack and sound a horn each time they conquer an objective. There's 1.5 hours to complete the 3 objectives. After that, we swap and the attackers start defending and the defenders go on the attack. As usual, I'm the first one to get killed with a lucky shot to the sleeve. This is actually me running for the respawn. I came back for my revenge a few minutes later. Cuidado com os escritórios. Esse é um armazém que está caído, eles estão do lado poente do armazém que está caído. Dá-me fogo de cobertura. Continua a disparar, continua. Estás seco. Sai daí, vem até comigo. Anda. Sai daí, anda. Sai daí. Unfortunately, we were too late and too little, so we couldn't hold the first line of buildings and they got through really fast. In order to gain some time, we decided to keep fighting next to these buildings before falling back to the objective number 2. This gave us time to organize the defense of the next objective and put on quite a fight. Here you can see the horns and the building where they're at. As you can see, we had a multi-layer defense setup where some stayed next to the buildings while the others patrolled the area. The enemy was pushing on the left side, so I decided to reinforce that area, advancing to flank them. I'll keep quiet for now so you can hear the intensity of the fight. Sou teu. Tief beim Tower! Weggelaufen! Er hat mich an die Waffe geschossen.
Copiar, estou em confronto do lado esquerdo. Direita, flanqueia, rápido! Flanqueia-me! Da get you or not? Me, Gino! Hä? Me, no! Okay. Flanco, flanco! Às tuas duas, isso, caralho. Just to give you some context, this is the area where the fighting is ongoing. Em confrontos do lado esquerdo. Right, by the road that goes down to the field. Morto. And now we are defending our last objective. Mesmo assim falhaste. Temos lá venda nossa, daquele lado. Qual lado? Qual é aquele lado? Aquele. Não faço ideia, venho deste lado, venho do lado esquerdo. Estou do lado sul. Pá, não está ninguém, não é? Está aqui alguma Amélia? Olha, vê só onde é que está. Vê só se está a gravar. Se está. Foda-se, vê só se está aqui alguma coisa gravada. Tá? Vais ficar aí? Não vais tão para aí, meu. Eles têm que entrar. Deixa de estar aqui. Vais lá uma granada e morrer. Só precisas de ficar aqui. Quando a porta abrir, disparas. Mas não é preciso essa gente toda, não é que vocês vão todos. Aquilo que está a vir é de quem? É nosso. Meu, não digas lá de trás. Norte, sul, este, oeste. Nascente, poente, qualquer coisa. Lá de trás eu não sei qual é o lado. Foi ver o Google Maps. Qual é o sul? Eu não sei. Ou a gente desce, é o que eu estava a dizer. A gente desce e faz patrulha ali em baixo. Queres fazer isso? Claro. Somos capazes de morrer logo aqui. Voltamos? Bora. Esse lado. Passei as todas duas. Desce aqui. Ah, amor! Não é disso? Sou sempre eu, caralho. Sou sempre eu. Morto? Morto também. Foi um ramo, de certeza. De certeza que foi um ramo. O meu foi aquele pote seco, tá vendo? Ok, estou a entrar na casa do lado do respawn. Vai, deixa ninguém entrar aqui, hein? Entrar. Falem, falem. Ih, sai daqui que a gente vai estar tigres. Rosa. Entrou alguém pro lado de lá. Quem vier do respawn, faça flanqueamento pro lado de fora do armazém. Como? Las costas, ahí la parte do respawn. Sim, é nossa, é nossa. Queres passar ou ficas aí? Não, fica aí. Ok, ok. Ó, Camita, Ah, tenho aqui uma dúvida. sim. Aqui o botão, a brecha que está encostada à parede. Sim. Pode disparar por aí ou não? Não, caralho, não se dispara por brechas e cenas assim. Agora dúvida. Não se dispara por brechas e não se atira granadas por cima das paredes. É como se fossem mesmo até o As teto. granadas que já tinhas ter dito logo no início.
Já tenho acertado alguma, mas... Segue. Então acabou, olha, então. Então quem é que estava do outro lado? Quem é que estava a cobrir o outro lado? Cara de caralho. Foste tu? Foste tu? Foste tu, caralho! Olha, Ricardo, pistolinha com 3 megs. Pelo menos garanto que o meu meg está no meg, só para não perder. Parece um rabanho de ovelhas quando ouve o gajo a sacar a ração. Bom, sabes o que é que eu vou fazer? Vais sair, Dar de faca. vais com a gente e vais parar de desaparecer. Hã? Vais com a gente e vais parar de desaparecer. Não vou com vocês e vou tentar entrar tipo stealth, a rastejar, Está bem, anda até lá. lá em cima. Vais ver como vai resultar. Não vai não, anda. Já fazes isso quando morres a primeira vez, tá Tá bom? bom. Não, a estratégia é entrarmos entre o armazém e a casa. Por onde eles entraram. Sim. Mas todos juntos, que é para conseguirmos, senão... And now it's our time to attack, the same sequence 1, 2 and 3. Now, unfortunately, our coordination wasn't the best, and it took us ages to conquer the first objective. Morto. Morto. Deixa-me passar. And if you came this far, please don't forget to hit the like button. Por aqui alguém. Ó, tá dentro da casa, né? E ele estava a ver nada. A mim também me confundiu. Perguntar, e se tu disparaste, até nem foste tu que disparaste, fui eu que o matei. Eu não queria magoar, eu dei-lhe no clique, mano. Não vale a pena, vale a pena à próxima, se ele reagir assim, está discutido. Não vale a pena estar a imitar um porco. E depois passa. Não estou conseguindo ver ninguém. Morto. Eventually we did get the first objective, so we could move on for the second one. Morto! And so this is the second objective, and now some fun with friends. Boo! Here you can see the layout of the warehouse that we have to storm, and their defense is mostly inside at this point.
Morto! We tried multiple approaches from all 2 doors facing our respawn, but at the end we didn't make it to the objective in time. Morto! Foi na água, mas morto. Está na parte esquerda. Morto na fala, morto na fala. Corre e volta. Ah, foi. Teu, meu? Vai lá e depois fala, não há problema. Corre. Shhh. Morto na fala. Thank you for watching. If you got this far after 17 minutes, I think you can subscribe my channel. Agora eles sabem que não podem disparar por aqui.